E o clangor da trombeta ia aumentando cada vez mais. Moisés falava e Deus lhe respondia no trovão. Moisés falava e Deus lhe respondia no trovão. Chegou a nossa hora, chegou a nossa vez. Que a chuva de bênçãos que cai lá fora, cai sobre nós, sobre essa terra do Brasil, cai sobre Israel, em Jerusalém, cai sobre nossas vidas, Elihana, Elia e sua família, seu ministério, na minha vida, no meu ministério, no ministério de Deus através de nossas vidas, melhor dizendo. Tudo é dele, para a glória dele. Louvado seja o Senhor. E a gente fala e Deus responde no trovão, no relâmpago, e dispersa os nossos inimigos. Fala, ó Deus. Continue falando, Senhor. Continue mandando os teus anjos de fogo para remover toda a maldição que foi lançada contra a Elihana, Elia, toda a retaliação dos infernos que tentou pará-la, impedi-la de continuar fazendo o que o Senhor chamou ela para fazer, e eu também. E os recursos, as finanças, as pessoas que o Senhor tem para nos ajudar, para liberar para nós podermos administrar em prol do Teu reino, suprindo as nossas necessidades de forma abundante, para que possamos repartir com muitos outros e levar a Tua palavra de salvação, a Tua justiça através de boas obras e ajudar aqueles que estão fazendo as boas obras que o Senhor chamou, preparou para cada um de nós andarmos nelas, realizarmos elas. Dispersa os nossos inimigos com os Teus relâmpagos, com Teus trovão, Senhor. Fala, Deus. Fala, Senhor, que o Teu servo ouve e quer Te obedecer e Te servir cada dia mais. Obrigado, Senhor. Obrigado, Deus, que o Senhor ouve as orações dos Teus servos. O Senhor está aqui. O Senhor se manifesta com o poder do Seu santo trono. Os Teus anjos estão vindo para nos ajudar. Essa semana que começou hoje é uma semana de vitória, dia 7 de fevereiro de 2021. É a semana da vitória. Deus falando e Deus ordenando os seus anjos para agir em nosso favor, amarrando e lançando no abismo todo demônio que vem contra nós, que tentou impedir as nossas vidas de caminhar e realizar as obras de Deus. Dispersa, Senhor, com relâmpagos, com raios, os nossos inimigos e amarre-os com os Teus anjos e envie-os para o abismo, em nome de Yeshua HaMashiach. O Senhor está falando, Seu santo céu. A guerra é minha. O Senhor da guerra. O Senhor, homem de guerra, Ele luta por nós, Ele guerreia por nós. Aleluia. Louvado seja o Seu nome. Fala, Deus, com trovões, com relâmpagos, dispersa os nossos inimigos. Limpa o segundo céu sobre nós, para que possamos receber do Teu terceiro céu. Isso. As Suas revelações, a Sua unção, a Sua graça, o Seu poder, para alcançarmos vidas. Obrigado, Pai, por responder tão de imediato, tão repentinamente a nossa oração, tão prontamente. Senhor, obrigado. Obrigado, Deus, por estar falando aqui conosco, através da natureza.
Glórias a Deus. Fortalece-nos, Senhor, nesse dia. Derrama, Senhor, teu poder sobre nossas vidas. Troveja o Senhor dos teus santos céus. E dispersa todos os nossos inimigos para a glória e louvor e engrandecimento do Senhor e expansão do seu reino aqui na terra. Aleluia. Troveja, Senhor. Fala, Deus. Em nome de Yeshua HaMashiach. Aleluia. Aleluia. Glórias a Deus. Deus é real. Deus ouve as nossas orações em nome de Yeshua HaMashiach, Jesus Cristo. Glórias a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, pelas chuvas de bênçãos que está vindo sobre nós, sobre nossos familiares, sobre o ministério do Senhor nas nossas vidas, através de nossas vidas. Obrigado pelas vitórias, pelos milagres que seguirão esta semana, a provisão do Senhor, sobrenatural do Senhor sobre nossas vidas. Obrigado, meu Deus. Louvado seja o seu nome. Obrigado, Senhor, por todas as bênçãos que o Senhor está enviando para nós. Nesta semana, que começa hoje, 7 de fevereiro de 2021. Troveja o Senhor dos seus santos céus. Envia os teus anjos como labareda de fogo, como tochas vivas, como relâmpagos, como raios, e dispersa os demônios que estão tentando impedir de realizarmos a tua vontade, fazermos o que te agrada. Estão tentando impedir, nos parar, nos prejudicar, nos atormentar, nos causar dor. Disperse-o todos, Senhor. Disperse os nossos inimigos, ó Deus. Aleluia, aleluia, glórias a Deus. Obrigado, Deus.